Olá, muito bom dia para você em Manaus. São 9 horas e 55 minutos. O boletim em tempo dessa quinta-feira está no ar. A onda de violência continua em Manaus. A gente começa hoje falando de mais um assassinato na zona oeste da capital, no bairro da Glória. Um homem foi executado a tiros no momento em que buscava as filhas na escola. A vítima foi atingida por 10 tiros de pistola. O repórter Valdir Adriano tem os detalhes. Bom dia, Valdir. Bom dia, Bruno. Bom dia a todos que acompanham o Boletim em Tempo. Pois é, esse crime aconteceu ontem à tarde aqui na Rua Vitória, no bairro da Glória, na zona oeste de Manaus. De acordo com informações de policiais militares da 5ª Companhia Interativa Comunitária, a vítima, de 42 anos, identificada como Gerden Tavares, mas que também respondia pela alcunha de Gerry, estava a caminho da escola das filhas, quando foi surpreendido pela ação de criminosos que chegaram em um veículo prata. Eles já estavam esperando pela vítima quando ele passava por aqui e foi surpreendido por mais de 10 disparos de pistola 9mm e também .40. O homem morreu na hora. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, chegou a ser acionado, mas a vítima já estava em óbito aqui no local. O corpo foi encaminhado até o Instituto Médico Legal, onde aguarda aí a liberação de familiares para o velório. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros investiga esse caso e já tem pistas dos suspeitos, porque segundo testemunhas e também familiares da vítima, informaram que os mandantes desse crime seriam traficantes que atuam aqui no bairro da Glória. Valdir Adriano, para o Boletim em Tempo. Obrigado, Valdir. Minha falta de segurança aumentando no bairro da Glória. Vamos até Parintins. Uma adolescente de 13 anos foi entregue a um homem pela própria mãe na região da Vila Amazônia. A menina vem sofrendo abuso sexual. E em Barreirinha, uma menor de 12 anos, que também sofreu abuso, fugiu para dentro da comunidade, só que grávida. Tadeu de Souza tem os detalhes. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Bruno. Bom dia a todos que acompanham o Boletim em Tempo. Bruno, nós acompanhamos ontem mais uma ação do Conselho Tutelar aqui na cidade de Parintins. Mais um caso de estupro de vulnerável na zona rural de Parintins. O caso aconteceu na gleba de Vila Amazônia, na região de Vila Amazônia, distante da sede do município, cerca de 20 minutos de embarcação para Parintins. O conselheiro tutelar Marcos Azevedo, que estava de plantão, nos dá mais detalhes desta nova situação lá em Vila Amazônia. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Bruno. Mais uma vez, a gente fica muito triste, né, que essa denúncia foi do próprio pai agora, que veio denunciar no Conselho Tutelar, que a mãe da sua filha de 13 anos entregou a sua filha para um rapaz maior de idade e já levou até para a casa dele. Então, para a lei, isso não existe. A mãe poderá ser punida também por omissão e por ter entregue a criança. Para a lei, até estupro de vulnerável, 13 anos, e nós já estamos tomando todas as providências. O pai está vindo no Conselho Tutelar a partir de amanhã já para formalizar. Vamos encaminhar para a delegada especializada de Parintins, para a doutora Alessandra, tomar as providências e buscar esse cabra para explicar para ele que não pode. Também ouvi o caso, Bruno, de uma menor de 12 anos que também já está grávida, mas essa ela fugiu para o interior de Barreirinha e já foi resgatada pelo Conselho? Exatamente, veio mais uma denúncia, essa jovem de 12 anos que fugiu da cidade de Parintins para o município de Barreirinha, que é aqui perto, estava na zona rural, no Laguinho do Andirá. Mas como o intercâmbio é muito rápido através do Conselho Tutelar, acionamos o Conselho de Barreirinha e eles foram buscar e mandaram de volta essa menor para Parintins para ser entregue para o pai, para a mãe e tomar as providências na delegacia. Né? Muito obrigado aqui ao conselheiro. Bruno, só neste mês de julho, 3 casos envolvendo menores de idade, 12 e 13 anos. O caso do transportador, cuja preventiva dele já foi solicitada pela delegada da mulher, pelo delegado Bruno que está respondendo, a delegada está de férias. Agora, esse outro caso da menor de 13 anos da Vila Amazônia e esse outro desta que fugiu, que também está grávida. Todas as três estão grávidas, que é um caso que a gente lamenta muito e que está sendo comum aqui na cidade de Parintins. Volto com você no estúdio, Bruno. Duas drogarias foram lacradas ontem na zona norte de Manaus por fiscais da Devisa e do Conselho Regional de Farmácia. Falta de farmacêutico e venda ilegal de remédios foram algumas das infrações.
A placa faz o alerta: evite a automedicação, mas a própria drogaria incentiva o consumo de remédios sem receita médica. A venda aqui era livre, até mesmo de antibióticos. As irregularidades levaram os fiscais a lacrar essa farmácia na Cidade de Deus, zona norte da capital. Ele não possui licença sanitária, a drogaria já vem de um histórico de irregularidades e detectada tanto pelo Conselho de Farmácia quanto pela Vigilância Sanitária. A ação partiu de denúncias feitas por profissionais da área e pela população. Vigilância gera multa para o estabelecimento, assim como o Conselho Regional de Farmácia também gera essas multas para que eles possam estar sendo penalizados dentro do que a lei preconiza. Nessa outra farmácia, também na mesma área, os fiscais encontraram injeções disponíveis em local quente e para aplicação sem um farmacêutico. Não teve jeito. O Conselho Regional de Farmácia do Amazonas já registrou este ano 169 estabelecimentos clandestinos. E é o próprio conselho que pede à população tudo isso em prol do consumidor. Os números para denúncias são 3584-3732 e 99207-2174. Você coloca a sua vida em risco, você não sabe a procedência desses medicamentos, né? Então, procure estabelecimentos regulares, verifica, conversa com o nosso profissional farmacêutico. Ele é o profissional orientado a prestar os seus esclarecimentos. Tem que ter cuidado, né? E vai ter eleição suplementar em Anamã, município do interior do estado do Amazonas. A Justiça Eleitoral marcou para o dia 28 de outubro para a população escolher o novo prefeito. O pleito vai ocorrer porque o prefeito eleito em 2016, Raimundo Pinheiro da Silva, o Raimundo Chicó, do PMDB, foi condenado por abuso de poder econômico. Além da perda do mandato, a condenação o deixa inelegível por 8 anos. E a princesa do Japão, que fica em Manaus até hoje, conheceu no dia de ontem o famoso e glorioso Teatro Amazonas. A visita é comemorativa aos 110 anos da imigração japonesa no Brasil. Antes da chegada da princesa, segurança reforçada, posicionamento das equipes de imprensa definido e no horário marcado, ela aparece. A visita foi rápida. Acompanhada de um guia, a princesa conheceu a sala de espetáculos e o salão nobre do Teatro Amazonas. Não falou com os repórteres e foi direto para um passeio no Rio Negro. Durante a visita dela, o teatro ficou fechado. Turistas precisaram aguardar a abertura da venda de bilhetes para a visitação, como essa coreana. Ela diz que não se incomodou em esperar. Esperar. Mas ela já foi embora, né? Alguns ainda tentaram ver a princesa de perto, mas não conseguiram. Com relação à imigração, é somente a região sudeste, principalmente São Paulo, né? Mas a região norte, inclusive, eu não sabia que existia. Para mim é novidade. Essa não é a primeira vez que o Amazonas recebe um integrante da família imperial japonesa. O pai da princesa Mako já havia visitado Manaus 30 anos atrás. Ela chegou nesta terça-feira a Manaus, depois de cumprir a agenda em São Paulo. A visita ao Brasil faz parte das comemorações dos 110 anos da imigração japonesa no país. São muitas as contribuições que a cultura japonesa trouxe para o estado do Amazonas. Somos muito gratos e honrados por isso. E sem dúvida alguma, a presença da princesa Mako aqui é um marco na história cultural do nosso estado. Ontem ela chegou a dizer algumas palavras para a comunidade japonesa que mora em Manaus. Desejou saúde, prosperidade e disse que espera que a amizade entre o Japão e o Brasil se fortaleça ainda mais. A princesa fica até esta quinta-feira em Manaus. A princesa visita hoje o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia e o Memorial do Imigrante na Colônia Japonesa. De Manaus, ela segue para Belém, onde a influência dos japoneses também é grande. Muitas histórias sobre crimes que ganharam notoriedade no passado são desconhecidas da população. Que tal conhecer o Palácio da Justiça? Lá, os visitantes podem ter acesso a histórias impressionantes. Um passeio pelas histórias do palácio que respira justiça. A escada imponente realça a beleza interior dessa arquitetura do ano de 1900. A exposição do crime ao castigo chama a atenção do professor Fernando, de Santa Catarina.
Ah, instigante, né? Instigante porque a gente vive um momento em que as pessoas têm muito desejo de fazer justiça pelas próprias mãos e a gente sempre está no impasse entre o que seria o bem, o que seria o mal e a justiça no meio. Máscaras, pedras de metal feita com armas derretidas e uma cela com relatos de inúmeros casos desde a Idade Antiga. Tem ainda a história do Delmo, morto por um grupo de taxistas nos anos 50. O crime chocou a população de Manaus. Foi neste local que foi julgado o caso Delmo. A data era 5 de fevereiro, o ano 1952. Segundo conta a história, Delmo matou um taxista e esse crime chocou Manaus. Outros taxistas se reuniram para fazer justiça com as próprias mãos. No local como esse, foram julgados 27 taxistas. 18 deles foram condenados naquela época. Mãe e filha ficaram encantadas com a sala, mas teve um objeto que chamou a atenção. O local que eu mais gostei foi da sala do júri, onde eles usavam aquela máquina de tecla. Assim, isso não existe mais hoje em dia. Isso é muito difícil de se encontrar, porque isso já existiu há vários anos. Eu, na verdade, nunca tinha entrado assim. E para conhecer mais até a nossa história de Manaus, que a gente mora aqui, às vezes não se preocupa com um lugar onde tem tanta coisa bacana para a gente saber da gente mesmo. Então, hoje foi um dia, aquele dia inesquecível para a gente vir conhecer. Anne é suíça e veio conhecer um pouco dessa história. Ela diz que este é um espaço interessante, não só pela carga da história que tem no local, mas pela flexibilidade do que pode oferecer. E não só pela exposição e exibição do que tem aqui, mas pelos eventos, que foi o que a trouxe para fazer uma visita. O Palácio da Justiça fica na Avenida Eduardo Ribeiro, por trás do Teatro Amazonas. A visita pode ser feita de segunda a sexta, das 13 às 17 horas, e a entrada é gratuita. Vale a pena conhecer. Mesmo vivendo na cidade, índios de mais de 35 etnias lutam para manter vivas a cultura e o idioma nativo. Eles fazem parte da comunidade Parque das Tribos, no bairro Tarumã, zona oeste da capital. No Amazonas, temos mais de 100 mil indígenas, cerca de 30 línguas e uma cultura de encher os olhos. Uma comunidade chamada Parque das Tribos, localizada no bairro Tarumã, tenta sobreviver no meio da cidade grande. Essa professora trabalha no projeto de resgate, conservação e repasse da língua indígena para as crianças. Com a conservação da língua deles, eles vão manter a identidade deles, da origem deles como indígena. A maioria dos indígenas vem para a cidade para tentar um futuro melhor para os seus descendentes através do estudo. Um bom exemplo disso é a Wanda, que veio lá da comunidade do Alto Solimões para Manaus em 2002. Hoje, aos 35 anos, já fez um curso de técnico em enfermagem e agora está no quinto período da faculdade de pedagogia. No primeiro momento, né, que estivemos dentro da universidade, é um impacto porque foge de toda a nossa realidade. Pessoas diferentes, cultura diferente da nossa, e lidar com essas questões é muito difícil. Miliane é da nova geração de sua etnia. Já nasceu aqui em Manaus, mas luta todos os dias para que os indígenas sejam reconhecidos. Ela também está na faculdade e leva a voz do seu povo para dentro da sala. Trazer novidades de lá para cá e daqui para lá tem sido assim um projeto para mim e para a comunidade bem grande. Apostar nas novas gerações para que a cultura indígena não morra. Esse é o pensamento do cacique responsável pelo Parque das Tribos. Precisamos passar para as crianças de hoje a importância de ter este centro que nós temos aqui no Parque das Tribos para dar continuidade para o futuro das nossas crianças que estão sobrevivendo hoje aqui no Parque das Tribos. Temos que valorizar a cultura, né? E olha só, às 10h50 tem o programa da comunidade e ela já está prontinha aqui, ó. Márcia Lasmar, tudo bem, Márcia? Bom dia. Ainda agora eu estava questionando por que o Brasil não tem princesa, né, Márcia? A gente estava tendo esse diálogo aqui, né, Bruno?
Antes da gente entrar aqui no ar, a gente fica conversando amenidades. Eu não sei também por quê. Na realidade, eu respondi para você que eu sou a princesa lá de casa. Na realidade, eu prefiro rainha, né? Rainha tem mais poder. Vira rainha, e tal. Né? É. Quais são os destaques do programa de hoje, Márcia? Um ótimo dia para todo mundo que está acompanhando aqui o nosso Boletim em Tempo. Daqui a pouco, às 10h50, tem o programa agora. A gente vai trazer o resultado de uma ação policial da Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações, onde os investigadores, juntamente aí com o delegado responsável pela operação, estão devolvendo 191 televisores que foram recuperados e duas pessoas foram presas, o Eduardo Vaz e o Thiago Neves. Os dois foram presos nessa operação da polícia e 191 televisores foram recuperados. É uma operação aí para tentar reaver objetos, né, que foram roubados e que foram furtados de residências, e a gente vai acompanhar todos esses detalhes no nosso programa da comunidade. Vamos trazer também hoje que a polícia apreendeu em Tabatinga cerca de 50 quilos de drogas. Essa droga estava dentro de uma mala no baú de uma moto. Quando os policiais chegaram para poder abordar as pessoas que estavam com essa moto, eles acabaram descobrindo todos esses entorpecentes. As pessoas conseguiram fugir, correram para uma região de mata e conseguiram fugir. Mas os entorpecentes foram apreendidos e depois de serem levantadas aí as informações e juntadas ao processo criminal, serão incinerados. Essa droga toda não vai entrar na sociedade, né? A gente também vai trazer o nosso quadro Agora Consumidor, de hoje, com o Dr. Jaime Benchaia, a história de uma dona de casa, uma contadora, que contratou os serviços de uma arquiteta e pagou para essa arquiteta os móveis planejados de dentro da residência dela. Pagou o valor de cerca de R$6 mil. Só que isso foi em 2015 e até agora os móveis não foram montados e a arquiteta conta várias histórias e acaba que não dá uma definição sobre a montagem ou não dos móveis planejados dessa residência. Tudo isso e muito mais você acompanha daqui a pouquinho, às 10h50, no nosso Agora. Bruno Fonseca. Muito obrigado, Márcia. Bom programa para você e toda a equipe, como sempre, trazendo sempre ótimas informações. Obrigado. Muito obrigada, Bruno. Até já. Até já. O Boletim Tempo fica por aqui. São 10 horas e 12 minutos. A gente volta a se encontrar amanhã, às 10 horas, ao vivo, aqui na tela do SBT Amazonas. Um excelente dia para você.